Canta para Jesus, Davi. Glória a Deus. Só dos irmãos com a parte de Jesus. Amém? Amém, igreja. Bom, gente, a canção que eu vou estar cantando agora foi uma canção... A canção que eu vou estar cantando agora é uma canção que Deus me deu no ano de 2021, que eu compus, graças a Deus. E vocês que quiserem dar uma olhadinha, vai lá no canal da Viota, Morada em Mim. Amém, gente? A chave do meu coração te convida.